A fase 2. Correção de bugs e melhorias. Seus programas e desenhos favoritos em novos horários. De segunda a sexta, 8 da manhã. Maratum. O nosso bom dia. Mari Aires e Thaís Matsufuji. Em um bate-papo cheio de energia com o melhor do desenho. 1h15 da tarde. Game Shark. Bruna Penilhas dá um level up na programação com muito game e diversão. 4h45 da tarde. TV Clube Coreia. Um rolê na Ásia, nas tardes da Load. 5h15 da tarde. Mega Crush. Mai Fujikaki, Vanessa Yotomoto, Carol Lix e Bruna Tavares estão preparadas para um papo sobre cultura japonesa e todas as novidades da onda coreana. Em qualquer tela, o melhor conteúdo. Multiverso. 6 da tarde. O trio Fernanda Pineda, Mari Aires e Fábio Gomes vão pra cima, trazendo o melhor do entretenimento geek e do mundo pop. Funimation TV. 7h30 da noite. Léo e Mai apresentam as principais novidades dos animes, mangás e da cultura pop japonesa. Mais Geek. 8h40 da noite. Cleiton, Thaís e Jefferson carregam as principais novidades do mercado de animes, games e tokusatsu. Só um instante. Veja o que eu encontrei. Já gosta e entende tudo sobre esportes? Ou quer aprender mais? Ana XD, Tauê Neves e Cabelo Gamer. Vem ruxando e trazendo um bate-papo descontraído com personalidades e muita informação sobre o mundo competitivo dos games. Esquenta MVP. Nosso novo programa na Load. Às 10 da noite. Carregando bem para carregar sempre.